Seja bem-vindo à nossa sétima semana da campanha De Volta para a Casa do Pai. Eu quero agradecer a Deus pela sua vida, eu quero agradecer a Deus pela vida do seu grupo, eu quero ser grato ao Senhor pela oportunidade que Ele tem lhe dado, tem nos dado de podermos conviver durante estas sete semanas uma experiência tão abençoadora como esta de estarmos juntos, crescendo, aprendendo, vivendo o ser igreja. E olha, eu tenho certeza de que muito ainda Deus quer nos mostrar. Tem muito desse amor de Deus a ser revelado a nós. Se existe algo que jamais vamos conseguir esgotar, é o amor de Deus e o conhecimento deste amor. Na minha infância eu tive um pastor que marcou profundamente a minha vida. Chamava-se Severino Cardoso. E ele dizia que existiam algumas coisas que a gente não poderia pedir mais a Deus. Ele dizia, não peça mais amor a Deus, porque depois da cruz do Calvário, nada há mais que possa ser feito para mostrar quão grandioso é o amor de Deus por nós. Por isso que tudo que fizermos e todo o tempo que tivermos, ainda é pouco, é quase nada para experimentarmos, conhecermos e vivermos a grandiosidade do amor de Deus. E sabe, nós vivemos um mundo tão conturbado e tão apático e tão sem amor, que mesmo falando muito de amor, e você pode ver isso, por exemplo, se você for a um site de buscas e você colocar a palavra amor, certamente esse verbete é o que maior número de temas, de músicas, de textos aparecerá. Mas mesmo falando muito em amor, mesmo escorrendo muito, mesmo cantando muito sobre amor e escrevendo muito sobre amor, a gente conhece muito pouco de amor e tem vivido menos ainda o amor. E eu quero dizer isso a partir de uma experiência muito interessante. Esses dias eu estava conversando com alguém sobre o Evangelho, sobre salvação, sobre o perdão de Deus. E aí ele, quase que de forma violenta, de forma brusca, ele disse, como pode vocês, os cristãos, dizem que uma pessoa que matou, roubou, uma pessoa que cometeu todo tipo de atrocidade, aí disse que entregou a vida a Jesus e ele perdoou tudo isso, como pode? É difícil para a gente entender o tamanho do amor de Deus. Não é só ele. Muitos não conseguem entender como Deus pode amar tanto assim. Há uma história no Antigo Testamento de um rei chamado Manassés. Ele foi filho de um homem de Deus. O seu pai foi um homem reto, um rei extremamente fiel ao Senhor e zeloso da sua fé e da fé do seu povo. Mas Manassés assumiu o reino com 12 anos de idade. E a Bíblia diz que de todos os reis que passaram por Judá, ele foi o pior deles. Tudo aquilo que de ruim alguém poderia fazer, Manassés fez. Ele profanou o templo do Senhor. Ele colocou imagens de deuses pagãos na casa de Deus. Ele fez cultos de magia. Ele sacrificou seus filhos a falsos deuses. Ele levou o povo a adorar a toda sorte de imagem de seres celestiais. E disse que Deus ficou tão triste, que Deus ficou tão magoado com aquilo que foi a desobediência de Manassés, que mandou o exército assírio invadir Judá. E ele foi preso. E trataram ele como um animal, colocaram pregos no nariz dele e amarraram ele com cadeias de bronze e levaram ele de volta para a Babilônia e lá chegando colocaram ele num fosso. Mas diz que depois de tudo isso que ele fez contra Deus, de toda a sua desobediência, de todos os atos malignos que ele cometeu, e depois de ter sido preso, ser levado à Babilônia, lá naquele lugar onde ele estava preso, diz que ele verdadeiramente se arrependeu. E que ele clamou ao Senhor. E que ele buscou ao Senhor.
E o Senhor ouviu a sua oração, o tirou daquele fosso onde ele estava, trouxe-o de volta a Jerusalém, reconstituiu o seu reino, restituiu a ele a sua dignidade e deu a ele a oportunidade de reinar ainda por muitos e muitos anos. Ele reinou durante 55 anos em Jerusalém. E essa história mostra como é grandioso o amor de Deus para conosco. Olha, o que Manassés fez, Deus chamava de abominação. Era abominação sacrificar os filhos. Era abominável a Deus procurar adoração a mortos. Era abominação a magia e adivinhação. E ele fez toda sorte de abominação. Mas quando ele voltou ao Senhor, arrependendo-se sinceramente dos seus pecados, o Senhor o restaurou e restituiu a ele a posição que ele tinha anteriormente. Assim foi com o filho pródigo, no capítulo 15 de Lucas. Assim foi com Manassés. Assim será com toda e qualquer pessoa que reconhecer os seus pecados, se humilhar e voltar para o Senhor, ele haverá de perdoar. Há um autor americano, um pastor bem jovem, chamado Francis Chan. Ele escreveu um livro e deu a esse título Louco Amor. Ele fala do amor de Deus e ele diz exatamente isso. O amor de Deus é alguma coisa tão gigantesca, tão grandiosa, tão incompreensível, que para nossa mente, marcada pelas limitações da sociedade que vivemos, é loucura o tamanho do amor de Deus. Eu quero dizer a você que esse amor permanece para sempre. O profeta Jeremias disse que o amor de Deus é eterno. Ele nunca deixará de amar. E mais ainda, ele diz que ama você, porque ele fala que ele amou o mundo. E muito mais do que isso, ele não apenas diz que amou o mundo, ele prova o seu amor para conosco. Quando nós éramos ainda pecadores, ele morreu por nós. O amor de Deus não é discurso. O amor de Deus por você não são apenas palavras. O amor de Deus pela sua vida não está naquilo que você fez ou deixou de fazer. Está nele, naquilo que ele é. A Bíblia afirma que Deus é amor. Eu quero dizer a você hoje que, independente do que você tenha feito, os caminhos que você tenha percorrido, as ações e atitudes que você tenha tomado na sua vida, sejam elas contra você ou contra outros, nada disso impediu Deus de amar você de forma apaixonada. Há um outro autor americano chamado Max Lucado, ele diz algo que eu gosto muito. Ele diz, olha, se Deus tivesse uma carteira, ele carregaria dentro dela o seu retrato. Se Deus tivesse uma geladeira, ele colocaria nela a sua foto. Ele poderia habitar qualquer lugar do universo, mas ele decidiu habitar o seu coração. E ele conclui dizendo, sabe o que isso quer dizer? Deus é loucamente apaixonado por você. Nada há que possa negar o tamanho do amor de Deus pela sua vida. Eu espero que hoje, se você tem vivido distante desse projeto amoroso de Deus para a sua vida, desse projeto salvífico de Deus para a sua vida, que você hoje reconheça que você é amado por Ele e que Ele, porque Ele ama, quer viver perto dEle, próximo dEle, experimentando de tudo quanto Ele tem preparado para você. E que assim, você reconhecendo tudo isso, volte-se para Ele. Receba deste amor. Viva este amor. Experimente dEle dia a dia. E possa fazer da sua vida uma vida completamente dedicada a Ele. Respondendo a Ele em amor. Faça isso hoje. Não tem momento melhor para fazer isso do que agora. A Bíblia diz, hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureça o seu coração. Deus está falando com você.
Você ouviu Deus falando contigo? Você sentiu que Deus falou com você? Abra o seu coração e permita ao Senhor fazer morada nele. Espero que você não perca esta oportunidade. Espero que você não apenas escute sobre isso, mas que você tome uma posição, recebendo Deus como Senhor da sua vida, como Salvador da sua alma. E faça isso agora. Que o Senhor te abençoe. E que o Senhor abençoe essa decisão que você está tomando. Que o Senhor possa fazer daquilo que você decidiu agora algo tão marcante, que possa ser como um divisor de águas. Aquele que havia até hoje e aquele que surge a partir de agora, vivendo essa nova vida com Cristo que Ele preparou para você. Que o Senhor te abençoe grande, rica e abundantemente. E se o Senhor nos permitir, se Deus nos permitir, na próxima semana nós teremos o nosso último encontro desta campanha. E eu espero que seja um momento de grande festa e celebração. Que você com seu pequeno grupo possa agradecer a Deus por tantas bênçãos recebidas durante esta semana. Até lá, se o Senhor nos permitir.